Olá meninos, meninas, tudo bem com vocês? Então meninas, hoje eu vou começar uma nova série aqui no canal. Eu já falo de algumas coisas, culinária, produtos, resenhas, enfim. Hoje eu vou começar uma série de divulgação, tanto de canais como de blogs, tá? Eu interajo muito com o pessoal lá no Massovita, que é o meu blog. Algumas pessoas estão começando agora e umas me pediram uma forcinha. Então eu vou começar a fazer isso. Eu vou tanto fazer aqui no canal quanto fazer lá no blog. E toda vez que eu divulgar um canal ou blog, eu vou divulgar nas minhas redes sociais, tá bom? Então assim, eu vou começar com blogs, tá? Eu vou começar com o blog da Rita Nunes. A Rita Nunes é uma menina, uma moça, uma senhora, sei lá, uma mulher muito querida que eu adoro, tá? É uma fofa. E ela tem um blog que se chama Achei Bloguei. No blog dela, ela fala sobre saúde, tendência, beleza, moda, culinária, produtos, enfim. Ela fala de tudo um pouco. E meninas, assim, se vocês têm blog, vão lá curtir as postagens da Rita. Eu tenho certeza que cada um que se inscrever no blog dela, ela vai retribuir a gentileza. Então, esse é um blog que eu indico para vocês. Vão lá dar uma visitada, conhecer o blog da Rita Nunes, tá bom? Rita, beijão! Bom, vou indicar também hoje o blog do Rio Sul. O blog do Rio Sul é do meu amigo e também sócio Rafael Mourão. O Rafael, ele começou recentemente com um blog que já era de um parente meu, que desistiu do blog e ele assumiu o blog. O blog é o Rio Sul, tá? Antes tinha o nome de Trocinho Bom, agora é Rio Sul. E esse blog, ele é eclético, ele fala de tudo um pouco, fala de moda, fala de saúde, culinária, produtos, enfim. Fala de tudo um pouco. E eu convido vocês a conhecer o blog Rio Sul. E tenho certeza, meninas, cada um que passar por lá, deixar um comentário, seguir o blog, eu tenho certeza que o Rafael vai retribuir a gentileza. Então, meninas, hoje esses eram os dois blogs que eu vou divulgar. Na próxima semana, provavelmente, eu divulgo mais dois. Agora eu quero divulgar dois canais. São canais que eu sigo e que eu gosto muito, tá? Eu vou começar com um canal de duas pessoas, coisas muito fofas, tá? Que eu adoro, que é a Lina e a Ana Júlia. São duas pessoas maravilhosas, tá? Eu adoro as duas. Principalmente aquela fofa da Ana Júlia que. Gente, se eu tivesse uma filha, com certeza eu queria que fosse que nem ela. Ela é muito linda. Ela faz make, ela faz vlog. Enfim, gente, elas falam de tudo um pouco naquele canal delas, tá? E eu gostaria muito que vocês conhecessem. Caso quem ainda não conhece, se inscrevam, ajudem. Vamos nos ajudar a crescer, tá? Eu ajudo vocês do jeito que eu posso, vocês me ajudam, a gente. Enfim, vamos fazer uma corrente de amizade. E hoje eu estou indicando, para quem ainda não conhece, o canal da Lina e da Ana Júlia. Eu tenho certeza que cada um que se inscrever lá, elas vão retribuir a gentileza. Vão lá, conheçam, deixem um comentário simpático para aquelas duas maravilhosas, tá? E eu sei que vocês vão adorar o canal delas. Meninas, Ana Júlia, Lina e Ana Júlia, um beijão para vocês, lindas. Outro canal que eu quero indicar, se bem que ela nem precisaria de indicação porque ela é maravilhosa, né? Mas eu vou indicar porque é uma pessoa que eu admiro, tá? Pelo trabalho que faz, que é a Cristiane Murta. A Cristiane Murta, gente, ela tem um canal com dicas maravilhosas, tá? Tem de tudo um pouco, deixa eu ver aqui, ó. É um canal exclusivo para a beleza feminina, tá? Da mulher.
Ela faz tutorial de maquiagem, fala produtos de pele, produtos para cabelo e muito mais. Mas a Cristiane Murta, ela também tem um grupo no Face que é para exatamente isso, para a gente interagir, as youtubers, né? Interagirem uma com as outras, uma ajudar a outras. Ou seja, uma corrente, gente, de amizade para uma ajudar a outra a crescer, tá? É uma atitude muito bacana da Cristiane. E eu gostaria de convidar vocês, quem ainda não conhece a Cristiane, para conhecer o canal dela. Vão lá, gente, conheçam os vídeos dela, os tutoriais dela, as dicas são maravilhosas. E eu gostaria muito que vocês conhecessem, se inscrevessem no canal dela, deixassem comentários fofos para ela, porque ela é uma pessoa linda, tá? Conheçam também o grupo dela no Face, que é pra gente interagir uma com as outras e uma ajudar a outra a crescer, tá? Vamos nos ajudar, que eu acho que isso que é bacana. Fazer essa corrente de amizade, essa corrente de ajuda mútua, tá bom? Então é isso, meninas. Esses são então os dois blogs e os dois canais que eu indico hoje, tá? Provavelmente semana que vem, eu ainda não sei o dia certo, eu tenho que achar um tempinho para eu poder fazer isso. Eu vou indicar mais dois canais e mais dois blogs e vou divulgar nas minhas redes sociais, tá bom? Então, era isso por hoje. Eu gostaria muito mesmo que vocês conhecessem esses dois blogs e conhecessem esses dois canais, tá? Vamos nos ajudar a crescer, vamos interagir uma com as outras, tá bom? Eu vou procurar fazer isso toda semana, tá? Se eu falhar alguma, vocês me perdoem, mas eu vou tentar. E assim, eu vou toda semana vou divulgar dois blogs e dois canais. Tá bom? Quem precisar de ajuda, pode botar lá no comentário ou até inbox no Face. Enfim, quem precisar de ajuda, vai lá, deixa o nome, o link do blog ou do canal para que eu possa ir divulgando também. Tá bom, meninas? Por favor, visitem-se, comentem-se e vamos crescer juntas, tá bom? Por hoje, então, era isso, meus anjos. Meus anjos, né? Meu anjos é ruim, hein? Bom, então era isso por hoje. Eu quero agradecer todo o bem que vocês me fazem. Quero agradecer de coração o carinho que vocês têm comigo, os comentários que vocês deixam aqui para mim, as críticas construtivas que ajudam com que a gente melhore, com que a gente cresça como pessoa, tá? E é isso, meninas. Eu não tenho mais o que falar, só agradecer em retribuição de tudo que eu tenho recebido. Eu vou começar então a fazer isso, a divulgar as pessoas que, algumas que estão começando e outras porque eu realmente acredito e acho que são pessoas que valem a pena, tá? Não fiquem chateadas quem não apareceu hoje, porque com certeza aos poucos eu vou divulgando, tá bom? Então, fiquem com Deus. Ah, outra coisa. Dê um joinha aí para mim se vocês gostaram. Deixe um comentário aqui embaixo para saber se vocês gostaram dessa nova série que eu vou fazer aqui no canal. E compartilhem com seus amigos para que eles também possam conhecer esses canais e esses blogs, tá? No mais, meninas, muito, muito obrigado. Fiquem com Deus. Beijão.